Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo. Desde já, muito obrigado aí por sua presença do outro lado. Tailandês para brasileiros. Nós vimos num vídeo anterior a palavra água, nam, água. Agora vamos ver em continuação como formar algumas palavras com água. Ok? Desde já, muito obrigado por sua presença do outro lado. Muito obrigado mesmo por assistir. Então vamos lá, vamos formar uma palavra aqui com água. E assim nós vamos continuar em outros vídeos. Ok? Start. Vamos ver aqui. Certo? Temos aqui a palavra menam, ok? Veja bem, a palavra menam, menam. Nós temos aqui a palavra rio, certo? Em tailandês. Então temos aqui men, me, que é mãe, e nam, que é água. Eu não sei se quem criou a palavra tinha a ideia de mãe das águas ou água mãe, certo? Mas é importante notar que temos a palavra mãe e a palavra água, que significa rio, ok? Rio, certo? Me, nam. Menam, rio. Deixa eu ver se eu faço aqui todos os caracteres de um tamanho. Melhorou. Mernam. Vou notar também, aqui equivale a um M e aqui equivale a um N. Olha aqui o círculo onde ficam em lados opostos. É esse círculo aqui de baixo, certo? Então temos aqui um caractere equivalente ao nosso M e aqui equivalente ao nosso N. Então, mer. Nam, me, nam, rio, em tailandês, ok? Muito obrigado, Deus abençoe, logo logo voltaremos com mais vídeos, com palavras que têm em si, em sua junção, a palavra nam, que é água. Muito obrigado. Bye bye, tchau tchau, sua dica, capunca, capunca, muito obrigado.